antigo adversário capitulou após 6 semanas apenas. Ilusão da invencibilidade, principalmente junto aos veteranos da Primeira Guerra Mundial. O cabo das trincheiras agora era festejado como marechal de campo. Keitel o exaltava como gênio da estratégia. Das war verhängnisvoll in einer bestimmten Beziehung. Das hat nämlich in ihm den Glauben, wirklich, er glaubte das selber. Ich bin ein Feldherr. In der Abgeschlossenheit seines Hauptquartiers verfolgt der Führer jede Bewegung seiner Truppen. O documentário comemora. O texto for apresentado por incumbência de Die Keitel. Initiative dieser gigantischen Operationen liegt ausschließlich in der Hand des Führers. E o servente se coloca na direção certa. An seiner Seite Generaloberst Keitel und Generalmajor Jodl. O brilho da vitória. O chefe do Comando Superior do Exército não o tinha merecido? Eigentlich nicht, denn er wurde auch von Hitler eigentlich nur auf administrative, allenfalls Rüstungsfragen angesprochen, während alle strategischen Fragen, die das Oberkommando der Wehrmacht betrafen, von Jodl beantwortet und auch bearbeitet wurden. O estrategista de Hitler no Comando Superior chamava-se Alfred Jodl. Ele sabia que seus superiores eram diletantes, mas raramente dizia isso. Jodl war viel zu loyal. Er fühlte sich nun mit Keitel sozusagen in einem Boot sitzend, mitten auf der Flut. Und da sollten die nur ein Beispiel auch der Kameradschaft geben. A peça teatral dos camaradas. A festa da vitória sobre os franceses derrotados, ali onde o imperador uma vez pedira trégua. Hitler fez apenas uma breve entrada. Keitel devia representar o vitorioso e ele gozou a revanche inteiramente. Am 3. September 1939 haben England und Frankreich wieder ohne jeden Grund an Deutschland den Krieg erklärt. Nun ist die Entscheidung der Waffen gefallen. Há recompensa para tanta flexão da história. Keitel foi promovido a marechal de campo. Feldmarschall war mir ein bisschen zu viel für ihn, nicht? Generaloberst war schon sehr schön. O novo título reforçava a autoconfiança. Er war ja arrogant. Arroganter konnte man nicht mehr sein. Ein normaler Soldat war für den meiner Meinung nach gar kein Mensch. Seu chefe, por outro lado, era um super-homem. Keitel inventou a expressão do maior general de campo de todos os tempos. Die wurde natürlich lächerlich gemacht. Also wir haben dann immer vom Gröfatz gesprochen und das strategische Genie hat sich ja dann, Hitlers hat sich ja dann in den Weiten Russlands auch sehr schnell verflüchtigt. O suposto gênio buscava Lebensraum na Rússia distante. Guerra contra a União Soviética. Ainda que os generais tenham censurado inicialmente. Da haben wir uns gesagt, was der Hitler hier macht, ist ein heller Wahnsinn. Also vom größten Feldherrn aller Zeiten war von dem Augenblick an, wo es nach Russland ging, für uns, und ich muss immer wieder also die ganzen Offiziere einschließen, die in meiner Umgebung gewesen sind, kein Thema. No fim, ele também obedeceu. Esta guerra, afinal, devia ser sua guerra, livre de moralismo e legitimidade popular, uma guerra de extermínio. Aos pés de Hitler, em Obersalzberg, as ideias malucas de Keitel se transformavam em ordens. O decreto de jurisdição ordenado por Hitler, assinado por Keitel. Os soldados que no leste matassem, roubassem ou violassem não deveriam temer mais castigos. Um salvo-conduto. Draußen nach Osten die Heere
tal ferramenta na mochila, o exército partiu para a Operação Barbarossa. Os hinos podem mentir. Desde o início, nesta campanha valiam regras de barbárie. As primeiras vítimas foram oficiais políticos do Exército Vermelho. A chamada Ordem do Comissariado, assinada por Keitel. Comissários presos deviam ser imediatamente abatidos. Ich glaube, dass außerordentlich viele, vor allen Dingen von den hohen Truppenführern wohl alle, den Befehl gekannt haben. Und dieser Befehl war ein kleiner Mordbefehl. Da gibt es kein anderes Wort dafür. Keitel conhecia os escrúpulos de suas tropas. A ordem do comissariado só devia ser dada oralmente, sem vestígios nos documentos. Alguns usaram isso para iludi-lo. Und eines schönen Tages werde ich angerufen von dem Chef des Stabes und sagte, Kierzek, wir geben diesen Befehl gar nicht weiter. Sie werden davon hören, wir erwarten nicht, dass er befeucht wird. Und in den Papieren und Befehlen der 6. Panzerdivision erscheint nicht mal das Wort Kommissarbefehl. Und so ist es nicht überall, aber an vielen Stellen gewesen. An anderen ist es tatsächlich durchgegangen. Os presos que não fossem fuzilados tinham um triste destino. Não havia providências para alimentação e alojamento. 2 milhões morreram no primeiro inverno da guerra. Seu sofrimento fora planejado. Im Lager gab es keine Baracken, nichts. Sie lebten in Erdlöchern. Jeder hob sich ein Erdloch aus. Und jeden Morgen, es gab ein spezielles Kommando, wurden Leichen gesammelt. 30 bis 40 Mann, das war die Norm. 100 camaradas. Os presos de guerra dependiam de Keitel. Assassinato em massa, por omissão. O Front também foi envolvido, querendo ou não. Es gab in unserer Einheit einen jungen Soldaten, der immer für die Rückführung von Gefangenen eingesetzt wurde. Später hörten wir, dass er nach einem Kilometer eine geballte Handgranatenladung in den Trupp warf und dann kehrte er zurück und die Gefangenenrückbringung war erledigt. Das löste ganz große Empörung aus, vor allem deswegen, weil wir uns an den 5 Fingern abzählen würden, dass man es mit uns genauso machen würde, wenn wir in Gefangenschaft kommen würden. Ainda não pensavam nisso aqui. A Operação Barbarossa deveria terminar até o Natal. Um acordo de prisioneiros, como Moscou gostaria, recusado. Para milhões de soldados alemães também, sentença de morte. Natal frente a Moscou. O começo do fim. Hitler procurou o culpado entre seus generais. Chamou-os de incapazes. Fez-se comandante do exército. Keitel sentiu-se ofendido. Apresentou sua demissão. Alemães ficam primeiro presos na lama e depois na neve. Quando chegam à fronteira da cidade de Moscou, Hitler e seus generais já estão, na verdade, no final de suas forças.
Grupo de Esportes dos Trabalhadores Alemães do Front da cidade de Breslau retorna em maio de 1942 para treinos. Os camaradas que ficaram em casa também devem se manter em forma para a vitória final. Dominadores. Quem é banido da comunidade serve, no máximo, como objeto de estudos. No abrigo católico Cuidados de São José, perto de Kunzels, tinha merecido? Eigentlich nicht, denn er wurde auch von Hitler eigentlich nur auf administrative, allenfalls Rüstungsfragen angesprochen, während alle strategischen Fragen, die das Oberkommando der Wehrmacht betrafen, von Jodl beantwortet und auch bearbeitet wurden. O estrategista de Hitler no comando estava como gênio da estratégia. Das war verhängnisvoll in einer bestimmten Beziehung. Das hat nämlich in ihm den Glauben, wirklich, er glaubte das selber. Ich bin ein Feldherr. In der Abgeschlossenheit seines Hauptquartiers verfolgt der Führer jede Bewegung seiner Truppen. O documentário comemora. O texto superior chamava-se Alfred Jodl. Ele sabia que seus superiores eram diletantes, mas raramente dizia isso. Jodl war viel zu loyal. Er fühlte sich nun mit Keitel in einem Boot sitzend, mitten auf der Flut. Und da sollten die nur ein Beispiel auch der Kameradschaft geben. Isto foi apresentado por incumbência de Die Keitel. Initiative dieser gigantischen Operationen liegt ausschließlich in der Hand des Führers. E o servente se coloca na direção certa. An seiner Seite Generaloberst Keitel und Generalmajor Jodl. O brilho da vitória. O chefe do Comando Superior do Exército não... O antigo adversário capitulou após 6 semanas apenas. Ilusão da invencibilidade, principalmente junto aos veteranos da Primeira Guerra Mundial. O cabo das trincheiras agora era festejado como marechal de campo. Keitel, o exaltado